Fala galera, tudo bem? Passando agora para deixar mais um vídeo para vocês de manejo de bola para você treinar em casa, tá? Então, vem comigo nesse vídeo aí. Bora! É isso aí, galera. Gostou do conteúdo? Se isso está te ajudando de alguma forma a melhorar seu treino que você faz em casa, meu, não esquece de deixar seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos e qualquer coisa, deixa um comentário aqui embaixo que eu vou responder para vocês. Valeu, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.